engordar primeiro por causa da doença. A natação ajudaria muito. E depois eu comecei nas competições com o Tio Sueli, mas competindo por diversão. Não era uma competição forte, onde competiam com pessoas que não eram da minha deficiência, pessoas normais. E a gente foi pro colégio de Boa Viagem. Falei, tá, quero ir também. E eu me inscrevi. E quando eu cheguei lá, tinha a Sandra, a mulher que me treina hoje. E ela passou a proposta para o treinador que trava aqui, mas não trabalha mais aqui. E aconteceu que eu fui meu primeiro torneio e foi legal. Eu treinei em primeiro lugar, fui vice-campeã, trouxe um troféu para a academia de vice-campeã, trouxe 3 medalhas de ouro e foi legal até agora. Tá me sentindo ótimo. Não parou mais, né? É. E aí, Cody, como foi? O começo de tudo através da deficiência, né? O desempenho, a locomoção, de mover, de se estabelecer. Depois que eu fiz academia, comecei, eu senti uma melhora muito grande na minha, no meu problema. Mas depois eu parei, aí depois voltei de novo. E agora é que eu não paro mais. Assim, o começo de tudo foi por conta dela, porque eu não queria fazer natação, só que as duas, não, vamos tentar, não sei o que, deve ser bom, bora pelo menos tentar. Aí ela, vá, tu chega igual a mim, como Daniel Dias, tu vai chegar lá, não sei o que, aí foi que eu fui, competindo, tanto com o Tia Sueli quanto com o Tia Sandra. Aí, quando eu tive o primeiro campeonato, aí eu não quis mais parar de nadar. Porque chegou em primeiro, né? Chegou a primeira medalha e pronto. Pronto, aí... Ela seguiu em frente.